módulo, você conhecerá a família das cordas friccionadas. Conhecerá os tradicionais instrumentos de orquestra violino, viola de arco, violoncelo e contrabaixo acústico. Conhecerá três instrumentos exóticos, o hardingfele, o rebabe e a viola da gamba. Conhecerá duas formações musicais tradicionais dessa família, o quarteto de cordas e a orquestra. Conhecerá ainda a história de quatro compositores. O antigo e famoso compositor Antônio Vivaldi, criador da Primavera, o fantástico Beethoven, criador da Nona Sinfonia, o músico atual de trilhas sonoras Alan Silvestre, criador, entre outras músicas, de Os Vingadores, e o nosso músico brasileiro Camargo Guarnieri. Você ainda terá a oportunidade de construir um instrumento criativo, chamado violinito, com uma peça de madeira, linha de anzol, caixa de fósforo e um palito de fósforo. E no final do ano, você participará conosco de uma mega apresentação no seu colégio, acompanhado de músicos profissionais do SEMASP.